Essa é a formatura flecha da Esquadrilha da Fumaça. Agora reposiciona em frente ao público, prepare suas câmeras. Com a formação flecha, com a perna de 8, que é essa curva ascendente. Mudando para a formatura Delta 7. Olhando para frente, a nossa esquerda. O número 6. Pela nossa direita, o número 5. E reposiciona para o primeiro cruzamento. Atenção! Para o cruzamento, já! Vem a altura, como não desligou. A velocidade chega zero. Aponta para o solo, sua trilha, adrenalina. Prepare para o próximo cruzamento. Não, olha só. Vou bater de novo, ó. Vai bater, vai bater. Para o cruzamento já! Parafuso vertical ascendente, a grossura. Agora ganha velocidade, liga sua fumaça e aponta para que o público encontre a tosca. Tudo é a palavra que significa giro. Acompanhe para o tubo e giro. Já agora, nossa frente com os faróis acesos e quadrilho preparados para o cruzamento. Já o número 1 e 2 agora separa a nossa direita. Número 3 e 4, a nossa esquerda, vão retornar para o meio 8 cubano. 12. 10 segundos para o cruzamento. 2 e 2, Caio. Vai voltando. 11. Essa é a Esquadrilha da Fumaça. Piloto brasileiro, 09 brasileira. Motivo de orgulho do seu. Agora acompanha as aeronaves que ficaram embaixo. É o número 5 e o número 6. Eles vão realizar a manobra Bolota. Realizam uma curva de altíssima performance. E da mesma forma, calculando, realizamos pressão bem próximo ao público. Cruzamento já! E abandonam para que o número 7 isolado ingresse. Vem à nossa frente. Avisou, manobra Badalo, agora o Major Garcia. Recupera. Ganha velocidade, liga a fumaça. E aponta agora para a nossa direita. Vamos acompanhar. Perdão, agora a nossa frente. Correu a manobra errada. Essa manobra é o looping, linha de frente. O quadrilho posicionado para o número de frente. Uma manobra que exige muita precisão dos pilotos e simetria. O Super Tucano. Que é um giro com a superfície de arrasto, que é o flap de mergulho da aeronave. Observe, esse é um giro de barril, realizando esse desenho no céu de Arara. E agora
Marcinho, número 7, aponta para a direita, para o quadrilho. A manobra turno, com alas invertidas. E número 3, então invertido, com os comandos invertidos. E atenção para o giro. Uma belíssima manobra que também exige muito treinamento, muita dedicação e muita precisão por parte dos pilotos. 1 e 4 de cabeça para baixo, 2 e 3 de roito normal. Gira novamente, terminando. Tomou uma das marcas registradas da Esquadrilha da Fumaça. Vamos aplaudir o número 5 e número 6 da Esquadrilha da Fumaça. E o número 7 agora pela nossa esquerda com a fumaça ligada. Vai realizar novamente a grossura. Vamos acompanhar o número 7. Subida para a grossura. A jogacia agora vai realizar uma manobra isolada, velocidade zero. Enquanto as aeronaves da Esquadrilha da Fumaça se preparam, se reúnem para uma manobra conjunta com 6 aeronaves. As 6 aeronaves agora ganham velocidade para realizar a descolada em frente ao público, desenhando em homenagem de Paternal de Brasília, obra de um arquiteto também com muito orgulho dos brasileiros, Oscar Niemeyer. Vamos acompanhar e preparar as nossas máquinas fotográficas. Ajusta o motor, se prepara para o cruzamento bem em frente ao público. Esperando no trevo na jogacia. É a velocidade. Próxima manobra. De cabeça para baixo. Agora o número 5 e o número 6. Já trocaram a liderança e gol. Para o giro. Saída já. Cruzamento da bomba em frente ao público. Desliga a fumaça, se reposiciona. Vamos Nos deixar o legado. Não mais do que 2 metros separam as aeronaves. É necessário muito treinamento, coordenação e confiança mútua entre os pilotos da esquadrilha. Ganha agora velocidade, para sim retornar o legado deixado pelos nossos veteranos, do Rol de Dorso, em formação. Agora, cabeça para cima, do normal, repositivo. Super Tucano, as cores da bandeira do Brasil. Vamos aplaudir, senhoras e senhores, da Esquadrilha da Fumaça. Os seus companheiros de combate. Essa é a Esquadrilha da Fumaça. Confiando no seu companheiro, confiando na realização das manobras. Fumaça desligada. Vamos aqui para a Esquadrilha da Fumaça. Número 7 agora, realiza uma das suas últimas manobras. A Esquadrilha da Fumaça. Sente-se honrado estar hoje aqui mais uma vez em Arara. Já! Thank you.
atendista, ao corpo que trabalhou para que esse evento fosse possível. Em especial as forças dos pilotos, dos mecânicos e dos anjos amados da Esquadrilha da Fumaça. Capitão Balmer, Capitão Gasparello e Major Pimentel, Sargento Celarelli, Terceiro Sargento Duílio, Sargento Kelber, Sargento Caio, Sargento Genovese, todos os conselheiros da missão da Vamos lá!